já estás mais contente. Tem que estar, não é? Agora falta ver o resto. Já está certo para ti ou não é que se acertar? Pá, está mais ou menos. Gostas dos meus escritórios? Você diria para bem na cozinha? Sim. Dá para quando... Quando eu faço um teste, magari... Sim, sim, mas... Il longhese é perfeito. Dopo... Al limite se tu bisogna alzare un po'... Va bene, ma penso che... Va bene così. E a